What's up, people? Fabrício Giuni aqui e hoje eu vou responder mais uma pergunta que chegou através do Facebook, que era perguntando sobre como capturar movimento, tipo de pessoas. Então foi o Ronan que perguntou e a gente vai responder essa pergunta aqui nesse vídeo. Então beleza, vamos responder o Ronan. Eu vou cortar aqui para mostrar a página, tá? O Ronan dos Santos, ele perguntou assim, como capturar movimento tipo pessoas? Ele quer capturar algumas pessoas na fotografia dele. Isso é muito legal de fazer. Quando a gente fala em capturar movimento, a gente está falando em trabalhar com velocidade do seu obturador. Então, não sei se você já sabe, a sua câmera ela tem o sensor e tem o obturador. A função dele, quando você clica, ele abre e fecha. E você consegue controlar a velocidade do obturador. Então, o que você vai fazer? Você vai capturar, fazer uma foto com uma velocidade um pouco maior. Dessa forma, você vai criar um movimento e vai pegar um borrão. Aí vai entrar o seu lado criativo. Por que eu falo lado criativo? Quando você estiver fazendo isso, você tem o borrão das pessoas que têm movimento, mas você pode começar a criar uma fotografia com base no contraste, movimento e parado. Então, algumas pessoas podem estar em movimento, pessoas talvez andando na rua, e você está parado, um casal parado, ou o seu assunto ali, ele está parado. Isso remete a duas regras. Ao contraste, tá? Que você está contrastando movimento, velocidade de movimento com a velocidade comparado, a pessoa parada, literalmente parada, e em volta dela passando as pessoas andando, dando aquela sensação de movimento. Isso é muito legal, vai trazer muito poder para sua fotografia. Você vai ter que experimentar, vai depender quão iluminado aquele local tá, vai depender de quanto rápido as pessoas também estão, e vai ter que pôr quem vai ficar parado bem paradinho. Então é uma das técnicas de fazer. É fácil, teoricamente é fácil, é só você treinar, começar a entender o obturador e regular as outras regulagens da câmera de acordo com o seu obturador. Isso vai trazer, me lembra de uma coisa que eu sempre falo, quando você quer, a pessoa pergunta assim, eu vou fazer tal tipo de fotografia, qual é a configuração que eu uso para essa fotografia? Na verdade, você pensa na fotografia que quer fazer, no caso igual ele aqui, ele pensou e ele quer fazer uma fotografia baseada em aparecer o movimento das pessoas. Então, agora que ele sabe qual fotografia que ele vai fazer, ele sabe que o primeiro parâmetro dele vai ser o obturador. Dessa forma, ele vai garantir que as pessoas, o movimento das pessoas seja capturado naquela fotografia. E os outros parâmetros, como o ISO, o diafragma, ele vai regular dando suporte para você ter uma velocidade do obturador maior. Então você vai ter que treinar, você vai ver, vai depender um pouco da lente sua também, quanto mais longa a lente por exemplo, uma lente 85mm, se você está segurando uma lente 85mm, qualquer movimento que você tem, ele já dá uma tremida na foto. Quando você está segurando uma lente, por exemplo, 35mm, 16mm, bem aberta, um suspiro ele já não vai fazer tanta diferença e não vai aparecer tanto o movimento. Então é um conjunto de atributos, mas respondendo a pergunta, você vai conseguir capturar movimento trabalhando o movimento das pessoas, trabalhando a velocidade do seu obturador. É uma coisa muito legal de você treinar, você colocar na sua câmera, treinar, porque você vai entender melhor como o obturador funciona. Então no vídeo de hoje era isso, obrigado pela sua audiência, sua paciência. Precisar, a única coisa que eu peço é para que você deixe seu comentário, ative o sininho e siga o canal aí, porque é assim que eu vou trazer mais vídeos para o canal. Beleza? Obrigado e tchau!